bem com vocês? Espero que sim, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de recreação da professora Daiane. No vídeo de hoje eu vou ensinar uma brincadeira para vocês chamada Catapulta ao Alvo. Isso mesmo, eu chamo papai e mamãe quem está em casa com você para brincar, raça, sofá, e anota aí os materiais. Eu vou precisar de duas cadeiras, um recipiente, uma toalha, pode ser toalha de rosto, pede aí para a mamãe, dois prendedores para amarrar essa toalha na cadeira e bolinha. Bolinha colorida, bolinha de meia, bolinha de plástico, bolinha que você tiver. Adapta aí para a sua realidade, usa a criatividade e a imaginação para brincar. Tá curioso? Então vem comigo, bora aprender. Aqui, pessoal, eu amarrei a toalhinha com prendedores e vou usar para fazer a catapulta, que é esse movimento aqui, para tentar a bolinha cair lá dentro do meu recipiente. Eu tenho aqui minhas bolinhas coloridas, então eu vou tentar acertar. Aê! É isso, pessoal. Vamos tentar mais uma vez. Viram como que é fácil, rápido e divertido? Bom, pessoal, vou falar agora das adaptações que vocês podem fazer na brincadeira. Alterar a distância da cadeira. Se tiver mais de um jogador, vocês podem fazer pontuação e acertar mais bolinhas. Se você tiver bolinhas coloridas, você pode fazer por pontuação de bolinhas, as verdes, vale 10 pontos, vermelha 20 pontos, e aí quem somar mais pontos no final vence. Então eu falei aqui agora três adaptações para vocês: a distância, do número de jogadores e das bolinhas. Então é muito divertido fazer essa brincadeira em casa, pois você pode adaptar aí conforme você quiser e puder aí na sua casa para ficar melhor para vocês. É isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado da brincadeira, que vocês curtam esse vídeo, comenta aqui embaixo alguma sugestão, alguma dúvida, a professora Dai está à disposição de todos vocês. Não se esqueçam de assistir as aulas. A professora Dai tem mais de 100 aulas aí para vocês estarem assistindo. Se você gostar de alguma brincadeira e realizar ela lá em casa, vocês podem tirar fotos ou gravar vídeos, mandar pra gente lá no nosso para nós. E é isso. Não percam as próximas aulas. Um beijo e até a próxima.